Meia da noite, Toquinha Preta tá lá agarrado com um monstro lá. Eu tô só pegando os miudinhos, mas tá subindo, galera. Tá subindo, graças a Deus tá subindo. O homem tá indo na beira lá, molha a mão. Espanha do Paraguai, mais nada. Aí ele fica caladinho. Fala alguma coisa, Espanha. O sócio tomou metade do meu peixe no caminho. Pegou uma guaiúbazinha, a pescada veio. Você. De alguma região que vocês chamam de bicuda? É que a gente... Ih, agarrado pra Espanha do Paraguai. Fui falar. Ele pegou a... Aí, tateou, já era, pai. Pegou a guaíba, a barracuda veio, levou a metade. A minha tá aqui, ó. A expectativa. Agora me ferrou um bruto lá agora. Olha lá. Mão em cima, mão embaixo. Calma, Toquinha Preta. Muita calma nessa hora. Ei, meu Deus. A noite tá boa, graças a Deus. A maré tá boa. A gente tá pensando em comer quilo de chumbo. Olha lá. Espanha hoje tá só de ajudante. Já é alguma coisa, né? Quando nada ganha buchada. Oh, meu Deus, só alegria. Vamos ver a qualidade. O ajudante errou a fisgada, errou de novo, errou de novo, errou de novo, errou de novo. Deu 10 fisgadas pra acertar uma. Que ajudante é esse, rapaz? Esse ajudante vai tomar demissão antes de ser contratado. Tá na frente pra eu mostrar o peixe da galera. Tá arrumando a física? Olha lá, dentão graúdo, dos grossos, galera. Aí, a posição aqui, graças a Deus, tá descansada. Só alegria, viu? Aí, ó. O trabalho dele agora é só fisgar peixe errado e botar o peixe na geladeira. Ele tava tirando meu couro de tarde, galera, porque pegou uma pitangolazinha. Não pegou mais nada. Até o peixe que ele ferrou, a barracuda levou a metade. Mas faz parte da pescaria. Não dá, a gente tá correndo atrás aqui. Olha a cara dele de triste, chega a dar pena, coitado.